De acordo com o projeto de lei relacionado à Santa Casa, o Poder Executivo está autorizado a fazer o repasse de R$ 522.037,71, em 3 parcelas de R$ 174.012,57. Os recursos devem ser destinados para prestar assistência financeira para a contratação de novos médicos e profissionais de enfermagem para atendimento de pacientes com Covid-19. Foi aprovado por unanimidade. Na Câmara Legislativa, também foi aprovado o projeto de lei de autoria dos vereadores Vinícius Teixeira e Gustavo Xavier, que proíbe a queima de fogos de artifício. A justificativa é o prejuízo à saúde de pessoas e animais. É o projeto de lei complementar 1 de 2020, que ele prega a proibição da soltura de fogos de artifício com estampido, é bom ressaltar, aqui em todo o município de Andradas. Então, fogos de artifício com barulho agora está proibido aqui em Andradas. É permitido ainda aqueles fogos com efeitos visuais, né, efeitos coloridos, esses são permitidos, apenas os de estampido que estão proibidos. Aí vale ressaltar que o projeto foi aprovado na Câmara, ele ainda vai para a sanção da prefeita. Então ela tem um prazo de 15 dias para sancionar ou não, ou caso não faça isso, ele é sancionado automaticamente. Esse projeto é um pensamento, a gente teve pensamentos separados, né? Não conversamos para termos 2 autores nesse projeto, eu e o vereador Vinícius. Eu já venho pensando nisso mesmo antes da eleição, tá? Já venho pensando nisso. Não gosto de fogos de artifício, né? Estudei, pesquisei e vi o tanto de prejuízo, né, e de sofrimento que causa para animais, pessoas, né, acamados, crianças. Então, isso eu fui pensando, né, e elaborando esse projeto, né, com a ajuda também das pessoas voluntárias na causa animal, de ONGs, né, todas as pessoas sensíveis nessa causa. E no começo, logo na primeira semana de janeiro, a gente fez o protocolo lá na Câmara e logo em seguida o Vinícius já também entrou com esse projeto, então foi simultâneo. Aí conversamos e resolvemos entrar como parceiros nesse projeto. Então isso demonstra também que projetos bons para Andradas independe da legenda partidária. A gente teve o mesmo pensamento e a gente entrou em parceria com esse projeto na casa. Gustavo espera que todos respeitem essa norma. E ele sabe que é uma reivindicação antiga de alguns setores em relação à proibição dos barulhos dos fogos. A gente fica feliz, né? Agradeço todo o apoio também que a população tem dado, né? Tem tido carinho com esse projeto e vamos esperar que ele seja respeitado pelo maior número de pessoas possíveis, né?